Hoje no Perito Animal falamos sobre as principais características dos gatos. Vamos lá? Origem e evolução. Os gatos se aproximaram das pessoas há cerca de 10 mil anos, atraídos pela abundância de roedores que rondavam os assentamentos humanos, que perceberam o valor do gato no controle dessas pragas. Mas, além disso, em civilizações como a egípcia, os gatos eram animais sagrados, deuses e tão respeitados que eram enterrados com honrarias. Hoje, são um dos animais de companhia preferidos. Quanto à sua origem, existem várias teorias e debates sobre onde o gato teria surgido e como. Características físicas. Trata-se de um mamífero quadrúpede com cauda, embora o gato manx não a tenha, garras retráteis e pelos que cobrem todo o corpo. Possui cerca de 230 ossos que permitem grande flexibilidade e elasticidade. Destacam-se seus bigodes, que são pelos modificados com função sensitiva. Sua coloração é altamente variável, podendo ser simples, bicolor ou tricolor e apresentar diferentes padrões e comprimentos tigrados. Além disso, os gatos são animais vivíparos, o que significa que eles dão à luz a filhotes vivos em ninhadas de cerca de 4 ou 5 filhotes que serão alimentados com leite materno durante as primeiras semanas de vida. Destaca-se também sua visão, audição e olfato, o que facilita sua vida como animal predador. Alimentação. Os gatos são animais estritamente carnívoros. Sua dieta no ambiente natural era baseada na caça de roedores, pássaros e lagartos, e não é incomum que ocasionalmente comam plantas, supostamente para complementar sua dieta. Atualmente, podemos escolher entre várias opções, como a ração caseira, ração seca, úmida ou desidratada, mas sempre de acordo com a fase vital em que o gato se encontra para não cair em carências nutricionais. Descubra mais sobre a alimentação felina no vídeo que deixamos aqui no cartão. Comportamento e personalidade. Podemos destacar sua rica comunicação, que inclui linguagem corporal e sons como miados, bufados e ronronados. Os feromônios que emite e detecta são outra forma de comunicação muito importante. Os gatos se destacam pela limpeza e, exceto por doenças, passam horas se arrumando. Grande parte do tempo restante é gasto dormindo. Além de se limparem, afiar as unhas é uma necessidade para eles, por isso é fundamental oferecer um arranhador. Continuando com a higienização, eles vão evacuar na caixa de areia desde cedo. São amantes de rotinas, por isso qualquer mudança deve ser feita após um período de adaptação. Eles não exigem aprender comandos básicos, embora seja aconselhável estabelecer algumas regras de convivência e dedicar tempo e atenção a eles. Reprodução. Gatos machos podem se reproduzir desde que detectem a proximidade de uma gata no cio. Elas são poliéstricas sazonais, o que significa que, durante os meses com maior incidência de luz solar, terão cios contínuos. As gatas podem ter até 3 ninhadas por ano. A gestação dura cerca de 9 semanas. Após o nascimento, os gatinhos devem passar pelo menos 8 semanas com a mãe e os irmãos. Os gatos atingem a maturidade sexual cedo, aproximadamente aos 6-8 meses de vida. A castração precoce de machos e fêmeas é recomendada para evitar problemas de convivência, saúde e reprodução descontrolada. Raças de gatos, classificação. Atualmente existem mais de 100 raças de gatos padronizadas e registradas. De acordo com a Federação Felina Internacional, as raças de gatos são agrupadas em 4 categorias, que são as seguintes: categoria 1, persa e exótica; categoria 2, pelos semilongos; categoria 3, pelo curto; categoria 4, siamês e oriental. Se você quer saber a raça do seu gato, não perca o vídeo que deixamos aqui em cima. Expectativa de vida.
Embora haja variações dependendo da qualidade de vida recebida, os gatos vivem, em média, entre 12 e 15 anos. Claro, também existem gatos que ultrapassam isso e vivem até 20 anos. Tudo vai depender da qualidade de vida que ele tem e dos cuidados recebidos. Se você quiser continuar aprendendo sobre curiosidades dos gatos, não perca a playlist que deixamos aqui pra você. E conta pra gente, você sabia dessas curiosidades sobre os gatos? Até a próxima, peritos e peritas!